Bem, é o seu rosto nos cartazes. Pouca semelhança. Essa na coxa eu ganhei quando o Talau foi dar um golpe. A gente tava sentado, emboscada. Mostre o caminho. Não pode voar para lá agora, inclusive. Ah, sorte. Me mandaram para o maior lixo. Você! Fique! Espera aí! Vai pro inferno, diabo! Vai jogar! Isca de fogo! Atenção ao seu mestre, animal! Vou lá tocar o cedo! Sangra! Ignore! Morre! Aí tá você! Sua ratazana! Tá pensando o quê? Opa! Almirante Nader se preocupa muito em manter o fogo longe de seu protótipo de navio. Oh!
você. Para. Pare. Vou acabar com você. Vamos lá. Maldito, sai daqui. Longe de mim. Se preocupa muito em manter o fogo longe de seu protótipo de navio.
vejo você correndo. Você não vai vencer luta se vangloriar. Por que você tá com medo? Brincando comigo. Te peguei. Ele tá fugindo. Aí tá você. Carta de Al-Martir Duar sobre suprimentos para mercenários turcos que estão sumindo. O almirante estava roubando. Já foram dois. É melhor eu encontrar Fulad.